comer. Presidente, fala com a gente, presidente. Como que foi o... Se tiver como o senhor aproximar por causa do áudio, como que foi o exame? Exame. Tava no hospital agora, a gente tava lá agora. Então, o senhor foi no hospital agora? Rotina, outra coisa. Lá na CNI, o senhor falou da questão do ministro da Argentina. Explica pra mim, por favor, porque parece que são duas pessoas diferentes. Explica isso, por favor, direito. Aqui, militar, tem que respeitar sempre. Mas é que o ministro da Defesa não é general. Não vou me interferir na questão da Argentina, espero que tudo certo lá. Mas uma coisa. O ministro da Defesa não é general, presidente. O senhor se confundiu. Pela Time. E a Greta, personalidade do ano pela Time. Quem? A Greta. 16 anos? Sim. Parabéns, superdotada. Parabéns pra ela aí. Presidente, o líder do governo do Congresso, Fernando Bezerra, estava recolhendo assinaturas para adiar a votação da segunda instância. Olha, ele é líder do governo, mas tem autonomia. Tudo que ele faz agora tem que botar na minha conta. É comum alguém do terceiro escalão meu dar uma declaração, vocês botam na minha conta. Como se eu fosse responsável por mais de 20 mil comissionados que tem no governo. Presidente, e a questão da homenagem lá na CNI, a pesquisa que a CNI apresentou para o senhor sobre a avaliação dos empresários sobre o governo, o que o senhor achou? A CNI faz pesquisa também. Não vou questionar a pesquisa deles. Os números falam por si só. Realmente. E tem um número grande de desempregado no Brasil ainda, mas, se não me engano, nos últimos 8 meses o número parou de crescer, começou a decrescer. A gente espera terminar o ano com aproximadamente 1 milhão de cargos criados. O presidente da OAB disse que quem apoia o senhor tem um dia de caráter. Quando eu falei do pai dele, vocês me criticaram. Então vocês não estão isentos para discutir esse assunto. Presidente. Eu não vou entrar em detalhe. Quando eu falei do pai dele, me questionaram, processaram, está na justiça. Não, o pai dele foi um santo, tá certo? Agora ele fala uma barbaridade dessa. O que eu falar aqui, vocês vão deturpar. Outra pergunta aí. Presidente, o senhor concorda se deixar para o ano que vem a segunda instância? O parlamento é outro poder. Está escrito na Constituição que é independente. Eles decidem o que fazer nessa questão aí. E eu costumo dizer, não entro no mérito, não questiono. Uma vez o parlamento votando, caso seja uma propositura que passe por um possível sanção ou veto meu, tomo posição. Presidente, por que o senhor cancelou a viagem para Salvador hoje? Pergunta para o doutor Camarinha. Foi o médico que cancelou? Procura o doutor Camarinha. Eu não sou uma máquina, estou com 64 anos. Mas a viagem amanhã está mantida. Está mantida. Por enquanto está mantida. Mas o senhor tem algum problema de saúde? Assim, ou foi 64 anos, algumas coisas começam a falhar, né? Da cintura pra cima começa a falhar, tá ok? Cintura pra baixo não tá falhando nada. Não foi de próstata, tá? Exame de rotina. Presidente, em relação à Argentina, o senhor se confundiu quando falou do ministro? Porque o ministro. Questão da Argentina, tá certo? O Mourão foi pra lá, já passou um breve relatório. Ele citou o Brasil por ocasião do seu discurso de posse e vamos continuar sendo grandes parceiros da América do Sul. O senhor fez uma crítica hoje? Já passou. Outra pergunta aí. O senhor pretende visitar a Argentina ou convidar o presidente? Eu estou à disposição, se ele quiser nos visitar, estou à disposição. Está convidado o presidente para visitar convidado. O Brasil? Está convidado. Se quiser visitar o Brasil, será um motivo de satisfação. O Fernando falou em ter uma agenda ambiciosa com o Brasil. O senhor acha que é possível...
Temos a questão da vaca morta, do gás, compramos trigo da Argentina. É, temos um maior comércio aqui na América do Sul é com a Argentina, interessa para nós dois continuar esse comércio. É, no passado ele falou em rever o acordo do Mercosul com a União Europeia, agora já diz, fala de forma diferente. As pessoas mudam, eu espero que ele mude, como tem dado notícia que vem mudando. O senhor acha que essa sinalização que ele deu lá... A sinalização foi excelente. Eu não sou radical como vocês acham que eu sou. Em relação ao pedido do Crivella, houve algum avanço? Não sei. Presidente, sobre fundo eleitoral, o governo já sinalizou alguma coisa sobre possibilidade de veto? Olha, quando foi votado aquela questão da abuso de autoridade, né? Durante a votação já sofria críticas, como se tivesse poder de interferir e mudar. Foi votado. Tá? Vários pontos ali. Havia muitas críticas e eu estava discutindo com os meus respectivos ministros, que eram aqui da Justiça, CGU, AGU e o ministro Jorge também, o que porventura vetar ou não. Enquanto discutia, eu apanhava. Impressionante, né? Quem faz lei é muito mais o legislativo do que o executivo, que a palavra final é deles. Daí votamos, tudo aquilo foi acordado, inclusive atendi a todas as reivindicações do Sérgio Moro. A partir daquele momento não bateram mais em mim. O Congresso depois derrubou a maioria dos vetos. E ficou por isso mesmo. Eu não sou o dono da pauta, eu não sou o dono das leis. Elas vão para o parlamento, nascem lá, passam pelas minhas mãos, veto, sanção, e depois decide se derruba o veto ou não. Como eu estou apanhando agora a questão do fundão. Eu não tenho como interferir. Eu pergunto para vocês, se eu conseguir formar meu partido até 22, né, vamos supor que passe o fundão de 3 bilhões e 800 milhões, quanto caberá o meu partido no futuro? Responda aí. Zero. Não sabe? Parabéns, zero. Zero. Já tem um indício para vocês aí. Tá? Presidente, esse band-aid foi uma arma de orelha, foi algum exame? É, sim, exame. Tá, tem um curativo aí, tem, né? Tem um curativo. Tem mais curativo. Quer ver mais uma coisa aí? Ah, não. Não, presidente, não ficou claro pra gente. O estado de saúde do senhor é importante pra... Tô bem, quer pagar 10 comigo aí? Oi? Quer pagar 10 comigo? Olha que... O senhor venceria. Mas de fato, é importante a população... Não, eu tô bem. Saber. Eu tô bem de saúde. A questão senhor, é a rotina. O senhor não foi pra Salvador porque sentiu algum problema? É questão de estafa. Está. Tá certo. Muita responsabilidade, tá. Né? É muito trabalho. Muito trabalho. Eu sabia que não ia ser fácil. Presidente, eu espero que vocês colaborem, não comigo, mas com o Brasil. Estamos rezando por você, presidente. Qual foi esse tipo de exame realizado na orelha? Como é explicado? Tem também possível câncer de pele. Vamos dar uma checada em mim, né? É, inclusive, não é eu que peço, muitas vezes eles que me convocam e eu vou para lá. Eu não sou dono mais de mim em muitas questões. Tá certo? A coisa que eu estou abusando é as saídas por aí. Pronto, comer um pastel na Feira do Paraguai. É gostoso, tá? Mas o Joelino fica preocupado. Mas depois que eu fiz, ele dá a bronca dele. Sim, senhor general, dou meia volta e vou embora. Eu também, presidente. Presidente, preocupado. Ficou muito claro. Eu tinha uma informação que o senhor foi para retirar um sinal que era preocupante. Era um sinal de... Poderia ter uma... Eu tenho pele clara, pesquei muito na minha vida, gosto de muita atividade, então a possibilidade de câncer de pele existe. Mas não tem uma decisão, não tem uma... Não, não tem nada, sabe que vai fazer o exame. Por enquanto, o Mourão aí, o Mourão continua vivo, pode ter certeza. Foi uma biópsia, então? Porque às vezes acontece. Eu não sei isso. Se vão fazer biópsia. Tiraram, me cutucaram, furaram, deram anestesia, um montão de mas coisa. Mas foi lá. Só na orelha eu mesmo. Eu dormi enquanto fazia a cirurgia. Mas foi eu tava tão cansado que eu deitei na maca e dormi, não sei o que mas fizeram. Mas foi só aí mesmo, aqui na orelha. Mas deve ser. É um não, mesmo. Por enquanto só a orelha, não foi nenhum lugar mais não. Não, é porque era o que eu sabia que era isso. Então, bom que o senhor tá falando pra gente checar e dar a informação correta. Mas o senhor tá tô tranquilo, bem, não tá se sentindo não, mal, tá tudo não, bem com o senhor. Fora isso. Tranquilo. Vamos estar amanhã em Tocantins. Depois da noite, vou estar no Instituto Militar de Engenharia, formatura lá. Nenhuma universidade me convidou para a formatura. Tá ok? Nenhuma universidade me convidou para a formatura. Eu gostaria de ser convidado numa de humanas. Vocês acham que seria bem recebido ou não? Seria bem recebido. Com certeza. Com certeza. Mais uma coisa? Sim, presidente.
Alguma notícia aí do avião lá do... Já deve chegar hoje à noite, infelizmente, se tem notícia hoje à noite, tá ok? Obrigado, senhor. Obrigado, presidente. Aquele requerimento, presidente, que eu entreguei de manhã. Você é cri-cri, hein? Não sou não, o meu já fala com o senhor em particular. Quer ir no Alvorada comigo? Posso, só com você. Qual é o teu jornal? É o Globo. Vamos lá. Ó, tá devendo um pro valor, hein? Quanto tempo você vai tomar de mim lá? Você vai gravar a minha conversa? Não, vai gravar não. Em off? Eu não dou entrevista em off. Tem que gravar. Pergunta daqui então. Particular? Então. Bora lá. Alguém mais quer ir aí? Presidente. Eu quero. Ele falou que ia fazer a barba e não fez, cara. O senhor falou com valor aí. Com sua agência internacional, você não falou nunca. Eu sou da Reuters, estou esperando até hoje. Sim. Presidente, o senhor vai a Davos? Não, eu disse que não vai, né? Olha, eu tenho uma fechada para a Índia. Se não me engano, 4 dias antes tem Davos. Eu não sei se voa a Davos, ou vai ao Mourão no meu lugar, ou vai São Paulo Guedes, ou eu vou e depois vou para a Índia. A gente queria, da Reuters, queria fazer um convite para o senhor. Se o senhor for a Davos, para fazer um programa lá que a gente... Programa? É, que é um... Não tem investidores, fazem entrevistas. O Brasil está indo bem junto ao mundo. Há muito recurso em andamento para nós. Eu conversei agora há pouco com o ministro Bento, das Minas de Energia. Ele esteve na Alemanha, foi na Alemanha, se não me engano? Ele falou da recepção que teve nos encontros que passou pela Europa. Estão tratando com muita deferência. Realmente, nós estamos despertando, depois de recuperar a confiança, a curiosidade do mundo. Eu fico chateado quando as críticas vêm para em cima da Amazônia. É o país que mais preserva no mundo. Aí parece que o Brasil é o vilão da história. Não é bem assim. E fazemos o que é possível. Você vê a Amazônia, a área lá é maior que a Europa Ocidental. E não é fácil você administrar uma área tão grande. Essa é a medida provisória de ontem. Um dos objetivos é cada pedaço de terra vai ter um CPF ali. Então, é havendo algum ilícito, você vai saber quem vai responsabilizar. Além de dar dignidade e dar uma retaguarda jurídica para esses pequenos e médios proprietários rurais do Brasil todo. Se o senhor tomar decisão de Davos, eu posso levar um convite para o senhor? Sem problema. Tem muito interesse. Tá. É final de janeiro, se eu não me engano, né? É. Tá certo. Ainda não decidiu se vai para Davos? Ainda não decidiu se vai. Não, decidi não. Tive ano passado lá. O senhor já decidiu se passa na... A princípio eu passo aqui, a princípio a primeira dama aí decidiu que deve ser aqui. Devo passar numa base aí da Bada Marinha, ou no Guarujá. Qual é a mais provável? Ah, não sei. Pode ser Fernando de Noronha? Eu acho que não. Entrou no radar, mas a princípio não. Mas não sei se eu vou aguentar ficar uma semana fora, não sei. Não, eu gosto de trabalhar. A mania. Estou com 48 anos de serviço já. Comecei trabalhando no estado de São Paulo, esse tempo eu nem contei. Entregando jornal. Meu primeiro emprego foi junto com vocês, tá vendo? Jornaleiro. Lia sempre o jornal do estado de São Paulo, nos anos 70, 71, 72. E todo dia por volta de... Menos segunda-feira, naquele tempo não tinha jornal segunda-feira. Segunda-feira não tinha jornal, né? Eu entregava lá 32 jornais em Eldorado Paulista com uma bicicleta. Acompanhei toda a guerra de Angola. Comecei a conhecer Fidel Castro naquela época. Ele já exportava a guerrilha. Assim como exportava a guerrilha, depois exportou trabalhadores à análise de escravidão para o Brasil, fantasiados e mais médicos. Certo? E antes de eu assumir isso, foram embora. Vocês culparam eu, não foi eu? Foi eles que foram embora.
Eu ia saber quem era médico e quem não era. Você não vai pagar por um serviço, você não faz. Aí outra, comigo aqui, ia ter direito de trazer a família para cá e ganhar um salário integral. Tá certo? Mas tudo bem. Presidente, está doendo o seu coração? Você está com pena de mim? Eu quero saber se está doendo. Tudo bem, cara. Não vai incomodar. Presidente, você pode virar um pouquinho? Mostra pra TV. Opa, dá uma viradinha? Que negócio é esse, rapaz? Mostra pra TV. Tá, tá me estranhando, cara? Dá uma viradinha. Eles querem ver o seu curativo. Ô, gordinho, qual é a tua, gordinho? Pô. Só pra mostrar o curativo, presidente. Ah, o curativo. Ah, o curativo. Vou acompanhar a notícia depois. Eu não sou gordofóbico, não. Fica tranquilo. Tá? Mais alguma coisa? Valeu, valeu pessoal. Obrigado. Obrigado, presidente. Aquele documento que eu não entreguei de manhã. É, chefe, eu trabalhei o dia todo. Eu passei para um assessor meu, uma coisa. Eu recebi o papel, tudo. Com todo jeito. Eu vou passar para o Ministério da Saúde. Se eu começar a atender aqui, vai ter romaria aqui. É, mesmo. Poxa, não dá para tratar de assunto da foto, tem que tratar global. Gostaria de atender todo mundo. Chefe, se eu começar a trabalhar individualmente, eu vou trabalhar para três, quatro pessoas por dia. Tem que trabalhar para todo mundo. Vou entregar para o Ministério da Saúde, o caso dele. E tem que atender todo mundo de forma igual. A minha a imprensa bateu em mim pra caramba um tempo atrás. A avó da minha esposa tava numa maca num corredor do Hospital do SUS aqui uns 3, 4 meses atrás. Deram um cacete em mim que eu tinha que ter um tratamento VIP. Eu não tinha plano de saúde, eu não podia pegar a avó dela e passar na frente de todo mundo. E assim não foi feito. Tá? Agi certo. Ok? Chefe, eu não posso garantir nada, vou passar pra. Respeitinho o ministério, tô no teu preto. Obrigada, presidente. Qual o nome da menina tendo comigo aí? Sara. Jussara. Sara, nossa terra? Jussara.